Salve rapaziada, mais um vídeo. Hoje estamos aqui com a Van, lojona top aí. Como vocês viram aí pelo vídeo inicial aí e tal, né? A gente fez aí a Van no vídeo de hoje. E tá aí, né, cara? Ficou bem da hora. Peguei inspiração, eu fui no Google Maps e achei uma Van mais ou menos lá que eu achava da hora que tivesse esses bagulho, porque tem umas que é só tipo fachada só de vidro. E eu queria uma com esses make banners, sei lá, mostrando alguma coisa, né? Aí acabou ficando assim, aí eu peguei a inspiração dela, né? E tinha estacionamento na frente, não é todas que tem estacionamento na frente, eu pensei que era todas, mas não é. E basicamente ficou assim, né? Ficou bem da hora aí. Aí ó, em cima, cheio da subulação e tal, não sei nem se tem isso lá, mas deve ter. Aí eu fiz um canteirinho aqui na frente, ficou bem da hora. Achei que o design dela ficou bem parecido com uma loja da Havan. Ficou altas coiseiras aqui e tal. Ficou bem alta a construção, ficou quase à altura do shopping. Eu acho que se vir aqui, dá quase à altura do shopping. Então é isso, né? Aí vindo aqui pra trás, eu vi que numa das lojas tá escrito Havan assim do lado. Então acabei escrevendo Havan aqui. E aqui é a área de descarregar mercadoria e tal, né? Eu fiz aqui. Bem simples. Que atrás é só a paredona fechada assim e tal. Aí tem que ir a guarita pra entrar com os caminhão e tal. Uma área pra entrar na parte de estoque ali também. Aí tem uma empilhadeira aqui. Tem um carro aqui da loja, né? Uns caminhão da loja também. Ficou bem da hora aí. A gente já tá fechando essa parte aqui também, ó. Tá ficando da hora o mapa aí. Espero que vocês estejam gostando do mapa, né? Hoje aqui eu tô gravando, eu acabei de postar o vídeo do bullying aí. Tem dois vídeos adiantados já, então tá tudo certo. Postando vídeo de assim já não, pra quem não sabe aí ainda. Então tá top o canal aí e tal, tô postando os vídeos. Não tá dando tanta coisa assim, né? Mas eu gravo mais pra mostrar aí um pouco de como fica o mapa aqui, né? Que eu gosto de fazer essas coisas aqui e tal. Eu dei uma aumentada naquela pista lá também. Aí o mapa tá ficando assim, ó. Em off aí. Eu fiz mais essa rua aqui. Essa pista tava mais ou menos ali, né? Eu aumentei até aqui, fiz uma entrada aqui e tal. E por enquanto tá assim essa parte. Essa parte começou a ganhar bastante. Nossa, ficou bem da hora, olhando daqui, ó. É que quem vem da rodovia aqui não vai ver aquilo lá, né? Depois que tiver uma construção aqui já vai tampar ela, mas. Vamos ver, vai que eu faço uma praça aqui. Vai dar pra ver mesmo assim. Então foi isso, galera. Muito obrigado a todos que assistiram. Deixe seu like se possível. Comente. Compartilhe e se inscreva se for novo, beleza? Então, muito obrigado a todos que assistiram. Valeu. E até o próximo vídeo.